Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e finalmente somos titulares no Indiana Pacers, finalmente! E com um teste de fogo contra o San Antonio Spurs, e vocês sabem quem tá aqui. Vocês sabem quem tá aqui. Marcus Young, o nosso grande rival. Hey, can I get through real quick? No, I'm good. Look, bro, I'm gonna need you to slide over, okay? That's my locker. We'll see you on the floor. É ele que tá aqui, o babaca do Marcus Young, aquele que fez a gente perder nossa vaga lá no Merengues. É ele! Vamos enfrentá-lo hoje de titular pela primeira vez no 2K19, finalmente! Vambora, vambora, hoje, cara. Placar novo, tudo novo, titular, block! Não! Aqui na minha casa não, Young. Tudo novo, titular. Vambora, vambora. Mano, eu tô bastante empolgado. Finalmente sou titular aqui e num teste de fogo, hein? Mano, é um roteiro. Se fosse um roteiro de filme, não seria tão perfeito. Um tempão pra virar titular e viramos titulares logo contra o Marcus Young. Então é hoje que eu vou deitar meus cabelos aqui. Vambora. E esse placarzinho da ESPN? O que vocês acharam, hein? É o placar novo da ESPN, placar de transmissão. Saboninho! Saboninho pra N1! Segura, segura, segura. Vamos jogar sério, hein? Vamos jogar sério, sem gracinha, sem gracinha. Vambora, Queen. A falta que faz o Balistano, já passei. Grava! Não tem brincadeira hoje. A falta que faz o Balistano não vai nos afetar hoje, não. Oladipo, jogando logo do Oladipo, quero ver como é que vai ser, eu reclamei disso o tempo todo, velho. Oh, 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 vem, vem, eu vou pra cravar então, eu vou pra cravar então. O Oladipo demorou um ano pra vir, hein? Eu tocar pra ele, mas demorou demais. Calma, o Oladipo tá com 2 pontos já, 1 de 5 de field goal. Ah, eu fui olhar pro negócio do Oladipo. Nossa, quase, quase eu tomei nas costas aqui, hein? Muita câmera nessa hora. Eu reclamei tanto quando eu jogava com o Oladipo, agora eu tenho que fazer ele jogar. Se ele não jogar agora, a culpa vai ser minha. Agora vocês podem me culpar. Boa. Marcação do Young. O que você tá fazendo, Tadeusz Young? Fui pro banco? Ah, já foi pro banco, treinador. Você tá de brincadeira com a minha cara, não tá não? Vambora, vambora. Jogo empatado. Já fui pra cravada. Sai daí, Pau Gasol. Você não vai conseguir me parar não, mano. Você tá tentando. Rebote. Boa, Saboninho. Isso, vamos, Oladipo. Oladipo, bola nele, ó. Ele vai jogar. Comigo ele vai jogar, sim senhor. Segura. Vem comigo, Queen, o Queen, o Queen. Bora, Oladipo. Oladipo, deixa ele se virar, deixa ele se virar. O Queen. Lá do outro lado, joga treinador. Oladipo. Pra 3! 40-36. O time tá jogando mais ligado. Olha, excelente. É isso que eu quero ver, o Queen. É isso que eu quero ver. Levanta a mão. Vamos, Oladipo. Olha que passe do Oladipo. Meu Deus do céu. Bota o replay. Bota o replay. O bruxo tá solto aqui, ó. Olha o passe. Tocou pro lado e olhou pro outro. Oladipo foi lá pra conferir. Olha que passe nele, ó. Oladipo! Putback dunk, Sabonis! Vambora, vamos buscar, vamos buscar. Alegria de jogar dentro de casa, diante da nossa torcida. Vamos sair desse buraco que a gente entrou. Olha o passe do Oladipo, ousado. Ousadia e alegria. Vamos sair desse buraco que a gente entrou. Vamos sair desse buraco que a gente entrou. Excelente, vambora. Isso, Oladipo, gostei de ver. Passe rápido, passe rápido. Isso.
calma, calma. Vem. Ô, Queen. Vamos, Queen. Cravo, Queen. Até ele resolveu jogar. Vamos reset the lineups courtesy of Gatorade. Calma, vamos chamar a jogada pro ladinho. Segura, vem. Já fui, abriu que sabe. Aí abriram que sabe, eu fui pra bandeja. Perfeito. Ah não, calma. Não. Boa, Gasol. Gasol metendo bola de 3. Sabonis. Devolve. Oladipo. Calma, vou chegar aí. Vem, isso. Oladipo, vai. Bela parede pra ele, ó. Que infiltração, excelente jogada. 15 pontos já pro Oladipo. Se ele não jogar, a culpa é minha, eu já falei pra vocês. Agora não tem mais desculpa pra dar, não. Ah, eu fiquei na parede. Nossa, a bola não caiu? Vambora. Acelerou? Bogdanovic? Segura Yang. Yang, forçante, o menino forçante titular agora, hein? Bela parede, ô Queen. Vambora. Bogdanovic. Fez o fake. Chega lá. Bela bola. Vem. Lá dentro no gancho. Chama o Sabonis. Yang, olha o Yang, ficou a ver navios. Corre atrás, Yang, vacilão. Bellinelli. Marcação tá boa. Continua, mantém isso aí. DeRozan. Daí? Não acredito, velho. Olha o Gasol tentando me parar. Tadinho, que fofinho o Gasol tentando me marcar. Que fofinho, mano. Vambora, Sabonis. Trabalha, Sabonis. Calma, Sabonis. No giro, marcação tá boa. Vai, Sabonis. Bogdanovic. Não. Boa, caiu. Do outro lado, garoto. Lateral bola. Vantagem é boa, mas não é grande. Faltando 7 minutos pra terminar o jogo. Olha o DeRozan. Olha o DeRozan bagunçando. Vem. Proteção aqui pra mim. No giro. Boa. Fica pra trás, Yang. Quase, Yang. Vamos poder lançar livres. Tentar abrir vantagem. Boa, caiu primeiro. Minha nota não é boa não, mas eu tô tentando sobreviver aqui pro time. A maioria das vezes que minha nota cai é de bolas que eu seguro muito quando eu chamo a jogada ou quando eu vou pra isolation. Isso tem me tirado do sério, cara. Quando eu seguro muita bola, quer dizer, quando o jogo diz que eu seguro muita bola, né? Quando eu vou buscar preparar uma jogada ou um drible e aí simplesmente cai a nota. Vou marcar. Não, Yang, cheguei. Não pulei. Boa! Vambora, não caiu. Rebote é meu. Bogdanovic lá do outro lado, sozinho. Sozinho, completamente só. Oladipo. Falta nele. Falta foi dura do Gasol. 29 pontos pro menino Banks. 98-97. Jogo equilibrado. Vai ser na última bola, será? Falta 2 minutos. Aí vem ele. Marcos Yang. Vou roubar. Passou. Chegou a marcação. Excelente marcação. Vambora. Vem. Trava. And one. A sexta é a falta do Rudy Gay. Não se segurou, né, Rudy Gay?
fez a falta. Olha essa cravada do menino Banks. Finalmente, finalmente, finalmente titular e mostrando por quê que já deveria ter sido titular há muito tempo. Olha o Oladipo vibrando. Vibra, Oladipo. Vibra. A 97. Marcus Young. Quase com o takeover ativo aqui. Vai ser na última bola, será, mano? Young. Olha, a marcação tá boa demais. A marcação tá muito boa. Tá muito boa a marcação. Takeover ativo. Vambora, vambora. Vem, Oladipo. Vem, Oladipo. Esse lado aqui. Esse lado aqui. Vem, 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 vem. Vai. Calma, calma. Vou lá do outro lado. Oladipo. Ai, deu uma forçada. A bola não caiu, mano. Não acredito. Acredito que essa bola do Oladipo não caiu, mano. Young. Young, marcação. Olha, o cara tá sozinho, cara. O jogo é bom. 102 a 101. Calma, calma, calma. Meu takeover já foi, né? Nossa senhora, olha essa bola do Young, velho. 103 a 102. 27 segundos. Vai ser na última bola. Vai ser na última bola, mano. Excelente. Calma. O Queen! Usando muito bem o corpo, acabou a falta do Gasol. Vou para dois lances livres. Caiu o primeiro. Jogo empatado. Caiu também o segundo. Meu Deus, cara, tô nervoso. Nossa senhora, mano. Tá, o Young tá jogando muito, Young, mano. Vambora. Posse do San Antonio. Young. Marcado pelo menino Banks. Young! Não caiu! Vambora! Vambora pro contra-ataque! Pro contra-ataque pra finalizar o jogo! And one! Downtown got your brain off. Don't you dare bring her into this. Whoa. Don't you dare talk about her. Whoa. Don't you dare. Whoa, whoa, whoa. Keep talking, man. I dare you. Keep talking. Hey, hey! Knock it off! Knock it off, guys! Mano, se fosse um roteiro de filme, não seria tão perfeito assim. Ah, vocês têm a falta em cima do Marcus Young no final. 107 a 103, o primeiro jogo de titular do menino Banks. Vai vencer no Indiana. Vai tirar a bola. 8 segundos. Sai, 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 Rudy. Marcação, marcação. Rudy. Gasol DeRozan. Nossa senhora. A falta veio de novo dele, Marcus Young. Seeing you now is like, it's like looking in a mirror. And if that's what it takes, I don't want it. So yeah, man, you're gonna get the call now, sure, but it won't last, Marcus. Teammates, coaches, they gonna smell it on you. All that fake hustle, that locker room chess. You're just gonna grind yourself straight back here to where you started. Seconds away. Gritos da torcida em Indiana para provocar o Marcus Young, que também é cria daqui, jogou no Merentes também. Grito de MVP pro menino Banks. A maior pontuação da carreira no seu primeiro jogo como titular na NBA. E é vitória. Vitória do Indiana Pacers, 109 a 106. 39 pontos pro menino Banks contra o Marcus Young. Que jogo, amigos. O primeiro jogo como titular não podia ser diferente.
Que roteiro. Isso vale o like. Se você não deixar o like nesse vídeo, que vídeo? Que vídeo você vai deixar o like? Que roteiro, amigos. Que partida. Thank you, Kevin. Congratulations on the win. You all were dominant in the fourth quarter. What produced all that energy down the stretch? You know, it's funny. I was starting to get that winning feeling, DA. And I wanted to close this game out in style. We deserve this win. And I wouldn't have been able to face our fans if I didn't get it. So, you know, I just started to pour it on. Yeah, that was quite an effort down the stretch, and nobody else was better than you. So congratulations. Kevin? Thank you, David. Great interview once again. Well, folks, that's going to do it for now. For Greg Anthony, Doris Burke, and David Aldridge, and the rest of our terrific crew, this is Kevin Harlan saying thanks for watching. And we'll see you next time.